Olá amigos e amigas do blog do Daru, trazendo aqui para vocês um vídeo para mostrar o patch do PES Edit, a versão 3.0, tá? Não esqueçam de se inscrever, de dar um gostei, de favoritar e de compartilhar o nosso vídeo aí e de divulgar o nosso canal, beleza? Aí estão os links do blog, do Facebook e do Twitter, na descrição também tem o vídeo e também vai ter um link para você ir direto para o post para poder pegar esse patch aí do PES Edit do PES Edit 3.0, tá? Basta baixar lá, instalar e aí executá-lo e abrir o selector para que você possa ter acesso às opções aí do novo patch do PES Edit 3.0. Vamos ao vídeo aí. Bom, vamos ao jogo aí para mostrar o que mudou aí na parte de transferências e na parte de uniformes, tá? São centenas de faces aí, chuteiras novas, correções aí de algumas equipes, de algumas chuteiras e de equipamentos de alguns jogadores. Então eu indico para vocês o patch do PES Edit porque é o melhor. Melhor porque você pode jogar online. Se você quiser tirar as modificações, se você tira a hora que você quiser, deixa o jogo normal. E se você quiser aplicar de novo, você aplica. Então, é o melhor patch aí que temos disponível na questão do PES, tá? Ó, do Corinthians, pode ver que o uniforme, deixa eu fazendo aqui de alguns times, ó. Pode ver que o patrocinador do Fisk já tá ali, ó. O Pato já está na equipe, Renato Augusto também já está na equipe, são as transferências novas do Corinthians. Vamos ver outros times aí. Atlético Mineiro, o uniforme foi atualizado também nessa versão. Vamos ver os dois uniformes do Atlético Mineiro aqui para vocês, para ficar mais fácil aí de vocês entenderem como é que ficou, ó. E aqui eu vou colocar o uniforme 2, ó. Então, houve atualização aí no uniforme do Atlético Mineiro também. De vários times aí tivemos atualizações aí nos kits de uniforme. São os uniformes já de 2013, tá? Do Botafogo. Corinthians eu já mostrei. Do Coritiba. Do Criciúma, do Cruzeiro, acho que é mais fácil fazendo assim, né, galera, ó, do Cruzeiro, Flamengo, Fluminense, ó, já ouvi algumas mudanças aqui no uniforme, Goiás, Grêmio, o Internacional, Náutico, Ponte Preta, Portuguesa, Santos, São Paulo, Vasco, Vitória. Então nós vemos aqui desde o Atlético Mineiro, tá? Só para você ter uma ideia de uma versão para outra, são quase 1000 transferências aí que foram editadas pelo time do PES Edit, galera. Então, times pra caramba aí foram editados aí pela galera do PES Edit, tá? Então, nesse patch aqui já inclui a versão 1.03, como alguns de vocês aí fizeram sugestões ou pediram, né? Para que fosse colocado o 1.03, eles já colocaram aí o 1.03.
os novos uniformes do Barça aí, do Paris Saint-Germain. O Lucas já tá aqui, mas ele não tá como. Ah, ele tá como titular sim, ó, tá ali. O Ibrahimovic. Então vou fazer uma mini partida aí só pra mostrar pra vocês aí. Os times. Senhoras e senhores, é o show e vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Pérez. Então, deixa eu Pois só se arrumar aqui a ouviu, bola na câmera. frente, vamos para um grande jogo. Salve, salve, senhoras e senhores. Vamos começar o Hoje game aí. iremos acompanhar as emoções de Paris Saint-Germain e Barcelona. Solta o charuto logo, professor. Que defesaça do goleiro! Um grande goleiro é assim, faz fácil de Vacilo aí na maneira que é chegada. difícil de verdade. Roubada de bola. Bom domínio. Olha o lance. Oh, professor, o que eu vou dizer lá em casa, hein? Olha o lance. Quase Pode perder gol. uma chance assim. Fábregas. Iniesta. Bom, galera, quem quiser baixar o patch, vai ter o link lá no meu blog, tá? E o link na descrição do vídeo aí. Então, na descrição do vídeo tem um link aí para vocês acessarem meu blog e lá no post vai ter os links lá para você baixar, tá bom? Dá gosto de ver a categoria, olha só. A falta é clara, claríssima. Vamos pegar um jogo aqui com um time brasileiro. Cruzeiro e Atlético Mineiro. Senhoras e senhores, eu sou o Silvio Luiz e o comentarista de hoje é Mauro Betti. Olá, Silvio, olá a todos, é um prazer de ofício estar aqui. Ser presente no pé do adversário. Olha o Cruzeiro já chegando no ataque. Teve clássico hoje, né, na inauguração do novo Mineirão. Que gol do Cruzeiro aí. Foi dele. O Cruzeiro comanda o placar. Essa entrou rasteirinha. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal, favorito, gostei e até a próxima. Fui!